Nós estamos aqui no Porto da Balsa, em Icoraci. Já estamos já nos preparando para mais uma viagem. Aqui ainda, deixa eu ver que horas tem. São 6 horas da manhã e a gente vai sair para mais uma aventura. Vamos agora para o Marajó, para o Porto Camará, para partir na direção de Sori. Eu vou contar tudo para vocês. Aqui na Envio Transporte, uma balsa que faz a ligação aqui de Icoraci com a região do Marajó. Detalhe, a gente saiu de Belém num deslocamento de 22 quilômetros, assim que dizia o aplicativo. Num deslocamento de 22 quilômetros, cerca de meia hora, até chegar do centro da cidade, lá do bairro do Marizal, até a gente chegar até aqui, esse lugar. E a gente está preparado já, viu? Daqui a pouco a gente inicia a nossa viagem. Somos os primeiros aqui, chegamos cedo pra caramba para ser os primeiros a embarcar. E olha só o tamanho dessa balsa aqui, a imensidão que ela é. Olha só aqui. Enorme, isso aqui pega mais de 5K. Se for aquela que estava no site, onde nós compramos a passagem, tem lugar para 162 automóveis. Detalhe, a gente pagou aqui R$ 200 para um carro utilitário, como é no caso nosso, né? Uma Fiat Strada, e pagamos mais R$ 30 na passagem da Jô. Aqui tem esse detalhe, a gente paga o veículo, todo veículo tem direito a ao condutor, né? E quem for a mais paga o adicional. No caso, nessa linha aqui, nos preços aqui do mês de maio de 2023, pagamos R$ 30 pelo passageiro. Eu sou Mano Júlio e esse é o canal Turismo Aqui. Eu sugiro que você se inscreva nesse canal, que aperte no sininho para receber as nossas notificações. Eu lembro, o canal nasceu na Amazônia. Olha aqui um detalhe interessante. Essa área aqui é de acessibilidade, né? As pessoas que têm problema, algum problema de ordem física, e também para pessoas da maior idade. E elas ficam aqui, central de ar-condicionado e tal. E eu fico, aqui também, olha só, só como curiosidade aqui da embarcação, elevador também para acessibilidade. Olha só. E aqui depois, eu fui pegar ali um lençol para ela. Vou mostrar para vocês aqui que a gente vai na parte de cima, né? A gente vai subir aqui as escadas para ir na parte de cima, enquanto os carros vão subindo lentamente. Essa a área aqui do porto aqui de Icoraci, e a movimentação começa logo cedo. Ali, se eu não me engano, é saída para, bem ali, para Cotijuba. Entre as saídas, né, das localidades em Cotijuba. E aqui é o seguinte, aqui a gente já está no, olha aqui, Camarote, aqui para a esquerda, né? Mesma curva do lado de lá. Camarote. Cara, isso aqui em Pará, né? Em relação ao Pará. Ainda não tinha andado uma balsa tão grande quanto essa. No momento que os carros são colocados aqui, é a parte mais importante, né? Para balancear a carga, né? De maneira que os veículos fiquem todos colocados estrategicamente, de maneira não pesarem para um lado nem para outro. Os carros que vão sendo colocados aqui na balsa. Nós fomos o primeiro, detalhe.
Só para mostrar para vocês, olha só aqui na parte de cima, onde os passageiros deixam os carros lá embaixo, né? E aqui, olha só, salão aqui enorme para que os passageiros viajem confortavelmente instalados. Aqui tem uma lanchonete, deixa eu mostrar para vocês. Uma lanchonete. Olha aqui. Aqui é a lanchonete Paladari. Tá? Deixa eu mostrar mais um detalhe que eu vi aqui, olha aqui. As pessoas de repente tomar uma cerveja, fazer um lanche. Preta! Olha aqui. Deixa eu aqui mostrar para vocês. Olha só, aqui tem mais espaço aqui para as pessoas fazerem a viagem, né? Vendo de repente televisão, se preferir. E aqui tem uma sala VIP. Olha só, uma sala VIP. Com central de ar-condicionado. E aqui que as pessoas... Uma viagem ainda até mais reservada. Aqui nesse lugar. Deixa eu ver se o que, é que tem mais pra cá pra frente. E aqui... Olha só, mais espaço aqui. Mais espaço aqui para as pessoas... usarem aqui como vista panorâmica para viagem, né? Para Bahia. É isso aqui. A visão aqui do entorno. É bom também mostrar aqui como é que é o entorno aqui do porto da Envio Transportes. Mais uma balsa aqui do lado. E essas outras aqui também, muito aqui sucata já pelo meio. Mas certamente que eram embarcações utilizadas para pesca. Icoraci, onde está localizado o posto, é um distrito do município de Belém. Segundo eu já me informei com o rapaz ali, que abriu o portão para nós entrarmos, perguntei para ele qual era o tempo da nossa viagem. Ele falou que cerca de 3 horas entre aqui o porto de Icoraci e o porto Camará. Camará que fica lá já no Marajó. E é esse o tempo estimado. 7 horas, eu acho que o carregamento aqui encerrou. Olha só como é que tá. Bem carregado, já imagino que logo logo, até porque está marcado para 7 horas, logo logo o comando aí vai dar a liberação para a saída da balsa. Olha só, depois, pouquíssimo, 5 minutos depois das 7 horas, a embarcação deixa aqui, começa a deixar o porto de Icoraci. Solzão, a expectativa de que um tempo muito bom, pelo menos de muito sol, essa aqui é a expectativa. E a gente inicia a nossa viagem. Mostro para vocês esses minutos aqui iniciais. Eu já fiz essa viagem no outro momento, em 2019. Nós não fomos de balsa, nós fomos de lancha, uma lancha rápida. E dessa maneira é a primeira vez. A gente tem andado muito de balsa aí pela Amazônia toda, mas nesse trajeto aqui é a primeira vez.
Olha só, Icoraci ficando para trás. Icoraci foi nosso ponto de partida. Salzão, como eu já falei ainda há pouco. Nossa direção é essa aqui. Uma viagem que imagino seja tranquila. Em razão do dia, até que o dia espetacular que está fazendo. Isso tudo deve contribuir para que o nosso trajeto seja sem problema. Menores e tal, as pessoas ficavam muito sobressaltadas, né, com essa travessia aqui, a travessia de embarcação, né? Hoje, com a modernização do transporte fluvial, isso ficou meio que para trás, né? A experiência que nós tivemos recente foi uma viagem de Santarém a Belém. As pessoas falavam muito que na Bahia do Guajará, na Bahia Marajó, iria balançar muito, não aconteceu nada disso. Então, a perspectiva é que a gente tenha uma viagem relativamente tranquila. Olha só, pessoal. Tem uma certa marolinha, né? A Jô tá me chamando a atenção que tem uma marolinha, não sei o que e tal, mas assim, é tranquilo demais. Embarcação muito grande, né? A gente nem sente que qualquer tipo de jogo, né? Qualquer tipo de contato. Tranquilo mesmo, bem tranquilo. Imagino que para as embarcações menores, essa ondinha aí surta algum efeito. Tipo, a embarcação pode jogar, pode balançar e tal, mas essa aqui tranquilo. E aqui segue a nossa. Nossa, graças a todo mundo. Parte das pessoas aqui vendo televisão, dormindo, né? Quem tem contato com internet, tem conexão, aproveita para fazer as suas atualizações aqui. Para cá, né? Bem tranquilo. Agora esse barco aqui eu imagino que sinta os efeitos das ondas, né? Pequeno, bem pequeno. Deve ser um barco de pesca. E a gente vê esse ponto branco passando por nós. Bem pequena a embarcação. E nós não. A gente segue nosso fluxo. Só para vocês entenderem, nós estamos passando aqui na altura da Ilha do Mosqueiro. Tá? Olha só. Bahia do Marajó, Bahia do Mosqueiro aqui pela direita, nós estamos na Bahia de Marajó. Então, nosso destino é aqui. Eu estava me chamando a atenção para uma diferença de cores aqui das águas, né? Eu confesso a vocês que eu não sei, olha só, que saiu aqui de uma coloração, está entrando agora aqui, até a espuma, dá para ver que existe espuma na diferença de cores. Quem souber, por favor, pode fazer comentário aqui, porque confesso eu não sei. Vou até perguntar para alguém aqui se alguém sabe sobre. Só sei que bem aqui tem uma um espaço para pesca, né? Tem eles aqui. E aqui. Nossa direção. Olha só, aqui o mapa diz que nós estamos passando ao lado de uma ilhota. E é verdade, olha só. Aqui ao lado, né? E aqui a gente vai fazer uma curva. Olha só. A gente vai fazer uma curva aqui para a esquerda. É o que eu estou vendo aqui. Bora ver. Não sei se a gente vai direto ou vai fazer essa curva aqui. Vou acompanhar para vocês.
vou acompanhar junto com vocês. Uma maneira de me orientar e também de alguma forma dar essa dica para vocês que têm ideia de um dia vir para cá e saber qual é a rota, qual é o rumo que a embarcação toma. Mais uma vez a gente vê essa diferenciação de cores, né? Pessoal, a impressão que eu tenho mesmo é que vai dar para a esquerda, viu? Vamos entrar ali naquele... Estou vendo que tem ali umas edificações. E a balsa lentamente vai fazendo uma curva para a esquerda. É isso mesmo. A gente tem que confiar no mapa, né? Aquilo que está dizendo aqui o mapa. E agora sim, a gente percebe nitidamente dessa manobra feita aqui pelo comando da embarcação. Mais uma informação. O senhor passou agora aqui dizendo que a gente vai ficar ali naquela, na frente, olha. Eu imaginava que a gente fosse até aqui, onde o mapa está dizendo o Camará do Marajó. Mas a gente vai descer já aqui. Vou mostrar para vocês um pouco mais aproximadamente. Tem o quê? Tem uns, sei lá, 10 minutos, 5 minutos até chegar lá. Mas tem já um pessoal já no ponto de sair. E pegar outra direção. Como a gente já está indo pro piso, né? Onde estão os carros todos, a gente pegar agora a nossa posição para também ir embora. Você viu lá, está todo mundo ali já no jeito de sair, nós vamos para o carro. Olha só, a gente está chegando já, né? Imaginava que fosse mais longe. Ele disse, pô, não vai bater o horário, mas bateu quase que em cima. São agora 4 para as 10. Estava previsto para chegar às 10 horas, né? Não atracou, mas é muito sentido o horário marcado. Isso é um lado positivo em favor da embarcação, da empresa. Vai dar para eu acompanhar com vocês a saída das pessoas lá no começo, que nós estamos aqui na rabeira, né? Nós somos praticamente os últimos, vamos ser os últimos a sair. Então assim, não tem como eu mostrar para vocês, mas fica aqui o registro, né? Fica o registro. Mas pelo menos eu mostro daqui de trás, no momento que a gente chega aqui no porto de Camará, no município de Salvaterra, o portal do Marajó. Não é brincadeira não. Pessoal, os carros começam a sair, né? Eu pego aqui esse vácuo aqui, já que é dessa faixa que eu tô, que tô mandando sair. Mas é muito grande essa balsa, olha. Muito grande. A gente vai sair aqui no posto, no porto Camará, aqui no Salvaterra, Marajó. Deixa eu mostrar pra vocês essa saída aqui. Segundo o pessoal que tá aqui do lado, me orientou, vamos andar aí meia hora até Salvaterra, o centro de Salvaterra, pra gente pegar a balsa para atravessar para Súria. E carro, né? Carro, mano. Carro grande. Todo mundo agoniado para sair.
Normal, normal. Três horas de viagem, tranquilo. Tranquilo, né? Agora sim, eu percebi que em momentos que a gente se levanta, né, pra, sei lá, tomar uma água, não sei o quê, a gente percebe. Quando você vai andar, você sente um pouco de desequilíbrio, né? Você sente que tá jogando. Mas quem tá sentado não percebe absolutamente nada quanto a os efeitos da, né, das ondas, né? Como eu falei para vocês, numa embarcação pequena, certamente que a balança bastante. Bom, olha só, aqui o que é que dizem as placas. Foz do Camará, Vila Foz do Camará, essa aqui, onde tá. A gente já sai, vou pegar aqui uma carona aqui, atrás desses carros aqui, pra gente não perder, mas também não tem como perder também, né? Essa parte que nós estamos aqui, imagino que seja até uma vicinal, né? O que é que dizem as placas? Cachoeira do Arari, a 63 quilômetros daqui. Cachoeira do Arari. Praticamente só registrar essa parte aqui e eu vou, a gente vai junto nesse vídeo até a chegada em Soli, beleza? Para que você faça a sua ideia de como é que é essa viagem. No caso, nós estamos indo primeiramente para Soli, então eu quero mostrar para vocês todo o processo, né? Saindo de Icoraci, 3 horas de navegação. Esse tempo aqui até chegar no centro de Salvaterra, de lá a gente pega a balsa. Quando chegar em Souri, a gente encerra esse vídeo, beleza? O que é que diz a placa? Vamos daqui a 9 km, PA 154, Salvaterra daqui a 24 km, Cachoeira da Araria 61. Bem-vindo à Ilha do Marajó. Obrigado. Vamos que vamos. Caminho de Salvaterra, a gente passa agora pela Vila de Jubim, 10h30 da manhã. Olha, pessoal, detalhe, viu? A estrada toda asfaltada. Toda asfaltada, isso é uma boa informação para quem quer fazer essa viagem de carro. E o sol é do jeito que o turista gosta, para quem tá afim de praia, né? E essa região aqui tem praias maravilhosas. A gente vai mostrar para vocês muita coisa aí. Nesses dias que vamos passar por aqui, a gente vai preparar vídeo bacana aí sobre o potencial turístico aqui de, primeiro, Soli. Depois a gente vai contando a história para vocês. Já tá surgindo aqui algumas ideias e a gente vai mostrar, vai contar tudo. Vamos que vamos adiante. A gente já tá aqui no centro da cidade de Salvaterra. A gente já tá procurando já a balsa, né? Porto que faz a travessia de balsa para Souri. A gente vai passar aqui, no outro momento a gente vai destacar mais Salvaterra. Mas nesse momento a gente está só de passagem por aqui para a gente seguir para o nosso destino. Bom, nós estamos aqui na direção do porto, da balsa, né, da travessia. Pediu informação ali. O senhor falou que podia pegar na reta aqui, sabe? Onde tiver asfalto, tu vai embora, nós estamos indo. E é bonitão, olha só, olha só. Coisa maravilhosa. Olha, pelo jeito é esse aqui. É, tem o que errar. O Rui falou lá que ao final da estrada era o porto da balsa. A gente quer saber só como é que é a sequência aqui, como é que a gente se localiza aqui, onde é que tem que comprar. Bora ver isso agora. Vamos ver, tá saindo uma agora. Olha, já tô de ré aqui já. Deu nem para pensar muito não. Eu tô de ré aqui.
me posicionando, eu acredito que tem que pagar. Não tem ponto de. Vamos pagar lá dentro, eu acho. Estou percebendo aqui que os carros, quando chegam, vão naturalmente se colocando de ré, mas também. E do jeito que o cara que estava aqui, aqui para trás fez. E já estou aqui me encaminhando. Pô, ser bacana que a gente não vai perder tempo praticamente nenhum, né? Verdade. Né? Bom. Conta, amigo. Quanto? Bom dia. Bom dia. Pode ir? E aquele camarada que fez o serviço de solda? Beleza. Que bom que a gente já chegou, já está sendo embarcando. Vamos chegar até mais cedo do que eu estava imaginando. Só que aqui é rapidinho, né? Aqui é bem rápido. Cadê o cara aqui pra orientar aqui? Não tô vendo ninguém. Pera aí. Ok. R$28 a travessia. Obrigado. Ok, obrigado também. R$28. Bom, a gente vai sair já, tá saindo já. Chegamos em Soure rapidinho, acho que é o quê? Não dá nem 5 minutos de travessia. Já estamos em Soure, uma cidade de pouco mais de 25 mil habitantes, importante demais, sobre todos os aspectos aqui para a região do Marajó. Pessoal, nesse vídeo a gente vai ficar por aqui, lembrando que peço para você, se gostou, compartilhe esse vídeo, dê um like bacana aí para a gente, para ajudar o nosso trabalho. Precisamos avançar, precisamos crescer, nós precisamos andar pela Amazônia, beleza? Só um pouquinho, tá?